Fala aí, tio. Muitíssimo obrigado por ter ficado até o final desse vídeo. Eu queria te pedir rapidinho três coisas. Acho que são três coisas. A primeira delas, o seu like. Por favor, isso ajuda muito o meu canal a crescer. Então, se você realmente gostou do material, vai me ajudar bastante o seu like aí embaixo. Segunda coisa, seu comentário. Se você achou o vídeo legal, deixa seu comentário aí embaixo. Se você achou uma merda, também deixa seu comentário aí embaixo, por favor. E terceiro, compartilhe esse vídeo com seus amigos músicos interessados, bateristas, baixistas, músicos em geral, beleza? E tem, na verdade, tem uma quarta que, se você tiver de boa aí, né, sem muita coisa para fazer, vai atrás do Felipe Andreoli. Ele é um cara desconhecido, tá entrando agora na área musical, né? Ele precisa de seguidores. Beleza? Mas falando sério aqui, eu queria mais uma vez agradecer. Pra mim é sensacional poder tocar com um ídolo, e o Felipe Andreoli com certeza é um. E é isso daí. Muito obrigado, a gente se vê na próxima. Tchau.